Dwaekki, ta ta ta. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba!
tô aqui em outro lugar porque a gente vai tentar consertar o rabinho do Dwaekki. O que a gente vai fazer? O rabinho dele não tá muito encaracolado. E aí a gente vai virar ele aqui e vai aquecer. Vou segurar por um tempinho pra dar uma fixadinha. Se você quiser, você pode passar uma fita, mas aqui eu já vou sair, então não vai dar tempo de eu colocar a fita. Mas se quiser usar uma fitinha pra prolongar, né? Até ele esfriar, mas ó. Ficou assim, gente, o rabinho dele. Ó. Rabinho do Dwaekki. 오늘은 창빈 살롱. 돼지 더하기 토끼는 돼끼 따따따.